E aí, galera, beleza com vocês, pessoal? Pessoal, vamos resolver aqui mais questões. Então, pessoal, se inscreva no canal, compartilhe, comente nossos vídeos para que o professor cada vez mais possa trazer aí materiais frios e interessantes para vocês. Vamos resolver aqui duas questões gabaritando mesmo, aprendendo, pessoal, e bisurando, porque no final dessas duas questões eu irei apresentar para você um bizu em cima da Revolução de 17, que você nunca mais vai errar questões que supostamente são questões consideradas mais difíceis. Revolução de 1817 é um tema que não tem como não cair na prova de história da Polícia Militar do Estado de Pernambuco. E as questões são bem elaboradas mesmo, questões fundas, que você com esse bizu vai matar qualquer uma delas que vierem pela frente. Então, pessoal, na descrição desse vídeo também tem um link promocional do nosso curso. É só você clicar no link promocional que lá está na descrição. E você automaticamente me enviará uma mensagem sem me adicionar no Zap, né? Era uma confusão grande. Professor, não estou conseguindo adicionar o senhor no Zap. Então, é só ir na descrição do vídeo e clicar no link promocional que você automaticamente manda uma mensagem para mim com o código promocional. Assim que eu avi essa mensagem, né, a primeira coisa que eu irei fazer é entrar em contato com você e oferecer o nosso curso que lá nós temos: PM Pernambuco, PM Alagoas, PM Sergipe, PM Tocantins. Então entre em contato comigo, beleza? Só lembrando, pessoal, que o nosso curso da plataforma fechada de História e Geografia a todo vapor, tá bom? Nós vamos continuar nos estudos, só que História eu mantenho, eu tenho todas as aulas de história. Geografia, infelizmente, não tem mais vagas, pessoal. A turma está querendo demais esse curso de geografia e não temos mais vagas para geografia. Abrirei uma nova turma o mais breve possível para que vocês possam aí ficar com história e geografia. Mas não deixe de adquirir urgentemente a história, não. Garanta logo a sua vaga na história, porque poderá ser, né, que no futuro, bem próximo, também não teremos mais vagas em história e você vai ficar penando aí. Imagina se esse edital sair semana que vem, na próxima semana, e você não tiver mais, né, dentro da nossa plataforma, não ter mais vaga para que você possa vir estudar conosco, aí fica ruim para você, né, galera? Então, entre em contato comigo através do meu Zap ou do meu e-mail, que está aqui no monitor de vocês, ou do link promocional, para que vocês possam vir estudar comigo, beleza? Vamos aqui analisar essa primeira questão, o que é que ela diz, ó. De acordo com o contexto historiográfico do estado do Pernambuco, constitui somente as revoltas que condiz com seu real significado histórico. A letra A diz, ó, a conjuração de Nosso Pai, também conhecida por revolta contra Mendonça Furtado. Isso, então vamos aqui fechar logo para depois continuar. Realmente, pessoal, a conjuração do Nosso Pai ocorreu aqui no nosso estado do Pernambuco. Ela também tem outro nome, né? Conhecida por revolta contra Mendonça Furtado. Em outro dado momento, eu trarei um vídeo falando somente sobre essa revolta, essa conjuração, beleza? A conjuração foi uma das primeiras revoltas urbanas que ocorreu em Pernambuco. Realmente ocorreu em Pernambuco, galera, mas ela não é considerada revolta urbana, mas sim é considerada uma revolta nativista, beleza? Então, o erro da questão é em urbanas aqui, ó. Então, posso riscar essa questão sem sombra de dúvida. A letra B diz o seguinte, ó: conflito marcado entre os senhores de Engenhos de Olinda, a época sede do poder político do Estado. Entenda a questão, ó. A época sede do poder político do Estado, de fato, era quem? Olinda. Correto. Então tá perfeito até aí. E os comerciantes recifenses. Foi isso mesmo. Olindenses, né? E dos nossos recifenses. A grande maioria desses comerciantes eram recifenses. O evento foi contextualizado, né, dentro da Revolta dos Mascates. Foi Revolta dos Mascates? Foi. Mas a grande maioria dos comerciantes, pessoal, não eram recifenses, não, mas sim portugueses. Então essa questão aqui, ó, dá um X nela. Já temos gabarito, né, galera? Letra C aqui, ó. Mas vamos ver se ela é passível de anulação. Movimento que tinha como intuito emancipar Pernambuco das mãos de quem? Dos colonizadores portugueses. Influenciado pelo Iluminismo e pela Revolução Francesa, chamado Conspiração dos Suassunas. É o nosso gabarito, não tem imperfeição nenhuma. Eu quero chamar a atenção aqui com vocês, pessoal, em relação a esse movimento, né, a Conspiração dos Suassunas de 1801. Também trarei um vídeo posteriormente no canal. Isso depende de vocês, beleza, galera? É um evento que eu não vejo nos livros e em apostilas. É um movimento, né, um pouco esquecido. Movimento que não tem tanta importância. A UPNet pode cobrar isso na tua prova, beleza, pessoal? Outro movimento também, né, é justamente o movimento lá da letra A, a conjuração do Nosso Pai, também conhecida por revolta contra Mendonça Furtado. Trarei vídeo também sobre essa revolta, né, que ocorreu em 1666 no nosso Pernambuco.
Atento também para você tomar um cuidado com praeira, né? 1848 a 1850. Não falemos aqui nossa questão sobre praeira, mas essas três revoltas, né? Esses três movimentos, eles são movimentos que são bem menos trabalhados em livros didáticos e em apostila. Então, se você está trabalhando com apostilas e livro didático, adiciona no cardápio de vocês aí esses três movimentos que eu acabei de citar, beleza? E você terá um bom sucesso. Mas não se preocupe, momentos oportunos trarei mais vídeo falando sobre isso. A nossa segunda questão, olha o que é que ela diz aqui, galera, olha só. Sobre a passagem de 17 no estado do Pernambuco, julgue o quesito real que se segue. A Revolução de 17 não tocou no regime escravista da época. E aí, galera, será que isso é verdade? Os líderes dessa revolta de 17, né, não tinham ideais abolicionistas. Letra C. Seus líderes defendiam ideais republicanos e liberais inspirados na Constituição americana. E a letra D, nenhuma dos itens anterior. Então, já posso cortar aqui a letra D, pessoal, porque eu sei, né? Nós temos gabarito nessa questão. Temos o gabarito. Não é letra C, não, viu? Os seus líderes, realmente, de fato, eles defendiam ideais republicanos e liberais, sim. Inspirados aonde? Na Revolução Francesa. E não na Constituição Americana. Então, eu já posso cortar aqui a nossa letra C. A letra B diz o seguinte. Os líderes dessa revolta não tinham ideais abolicionistas ou ideias, né? E realmente aqui está errado, galera, porque esses líderes, eles tinham sim ideais, né, ou ideias abolicionistas, viu, pessoal? Eles tinham sim. Então, aqui também, ó, eu já posso cortar. Ah, professor, então nós não temos gabarito nessa questão? Temos a letra A. A letra A é o nosso gabarito, ó. A Revolução de 17 não tocou no regime escravista da época. Ah, professor, não entendi mais nada. O senhor acabou de dizer que os líderes dessa revolta, eles tinham ideais abolicionistas. E eu aprendi que abolicionistas são aqueles que defendem o fim da escravidão. É isso? E o senhor disse que a Revolução de 17 não tocou no regime escravista da época? Eu não entendi. Calma, galera. Uma coisa é eu ser um líder dessa revolta de 17, tá bom? Eu ter ideias abolicionistas. E outra coisa é nessa revolta de 17, que tinha como lema liberdade, igualdade e fraternidade, eu tocar no regime escravista da época. Uma coisa é eu tocar na ferida. E outra coisa, tá bom, é simplesmente eu não defender o ponto, né, de liberdade dos escravos. Eu não defender a escravidão nessa revolta de 17. Ou seja, sintetizando, resumindo para ficar bem entendido. Revolução de 17, ela não tocou no regime escravista da época, beleza? Apesar do lema ser liberdade, igualdade e fraternidade. Apesar de os líderes dessa revolução ter ideias abolicionistas. Não quer dizer que eu tinha ideias abolicionistas que eu toquei nessa ferida. Justamente nessa base. Vamos entender por que agora no bizu aqui, ó. O bizu que eu trago para você, pessoal, é justamente essa ideia, né? A escravidão versus abolicionismo na Revolução Pernambucana de 17. A Revolução Pernambucana, pessoal, de 17, como eu acabei de citar aqui para vocês, ela não tocou no regime escravocrata. Não tocou no regime escravocrata. Agora, preste bem atenção. Os líderes, eles tinham ideias, sim, abolicionistas. Tá bom? Tinham ideias, sim, abolicionistas. Mas para levar o pensamento adiante, pessoal, eles eram precisos o quê? Romper com o status quo da época. Tá bom? Era algo, como se diga no popular, né? Era algo muito difícil, né? Mexer nessa estrutura. Né? Tocar justamente, né, na parte essencial da sociedade aristocrata. Né? Onde eles encontravam pessoas que queriam se manter a escravidão. Então, preste atenção quando eu citei para vocês aqui, né, que esses nossos líderes, eles tinham ideias abolicionistas, ele não tocou no regime escravocrata, justamente por quê? Porque dentro, né, por trás desses bastidores, nós estávamos em um período ruralístico, né, onde nós tínhamos os grandes líderes, né, de escravo, inclusive até pessoas de dentro da Revolução de 17 tinham grandes levas de escravos. Tá bom? Então, os documentos, né, da Revolução Pernambucana, eles defendiam justamente os ideais republicanos e liberais, né, inspirado pela Revolução Francesa, né, há 28 anos antes da nossa aqui, e propunham que todos os seres humanos nascessem, né, nasciam livres e com direitos que eram equiparados a todos, ou seja, direitos iguais.
Né? E apesar disso, em momento algum, preste atenção, pessoal, que eu vou falar para vocês, em momento algum, é isso, as proclamações de 17 sugeriram o fim do tráfico negreiro ou da abolição. Tráfico negreiro ou abolição não foi pauta, não fizeram pauta. O motivo é bem simples de entender, pessoal. Eu acabei de dar um complemento, né? Alguns dos principais líderes do movimento eram senhores de engenhos, né? Que pertenciam, portanto, à mais fina classe da aristocracia rural escravista da nossa época no Pernambuco, né? Inclusive, um dos filhos do líder revolucionário de 17, né, chamado de Domingos José Martins, né, ele se tornou, né, mais tarde, né, alguns anos depois, o maior traficante de escravo da costa do Benin, ou seja, na África, pessoal, onde até hoje, né, existem aí descendências dessa família, beleza, pessoal? Então, só para você entender bem mais a fundo o nosso momento, elenco mais ainda, pessoal. Pelo seu caráter regional, fizeram parte dessa revolução Paraíba, Rio Grande do Norte, alguma parte do Ceará, né, que se juntaram ao movimento, né, mas capitularam rapidamente, ou seja, não tiveram êxito, né, não levaram a cabo os seus ideais. Então, pessoal, importantíssimo essas palavras que eu deixei para você aqui nesse último slide, tá bom? Cuidado com isso em prova. A UPNET cada vez mais está batendo em cima de questões, em cima da Revolução de 1817 ou Revolução dos Padres, e vai tocar na ferida novamente. Vai dizer que a Revolução de 17, ela teve o cunho de quê? De liberar a escravidão, ou seja, de abolição, de extinguir, né? Extinguir o tráfico negreiro. Nada disso, tá bom, pessoal? Apesar de termos, né, líderes que tinham sim ideias abolicionistas, mas não tocaram no regime escravista da época, porque eles mesmos, né, eles mesmos tinham escravos, eles mesmos estavam, né, com interesse na escravidão. Beleza? Então, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Se inscreve no canal, adquira nosso curso de história, né, porque o de geografia em breve, né, eu farei novamente uma segunda turma para que quem não puder participar. Quem não pôde participar dessa turma aqui, eu encerrei as inscrições hoje, né? Preenchimos as últimas vagas hoje, então não procrastine, galera. Adquira nosso curso da plataforma fechada, o link promocional está na descrição, o link do material também, e vem estudar conosco. Os grupos de WhatsApp estão pegando fogo mesmo. A galera é focada, focada, ligada nesse concurso da Polícia Militar do Estado do Pernambuco. Vem estudar conosco também. Forte abraço e até o nosso próximo vídeo.